Olá, nós somos o canal Próximo Negócio e nesse vídeo estamos trazendo para vocês três opções de fábricas que não são tão baratas, mas que podem fazer você ganhar muito dinheiro e mudar sua realidade financeira. Assiste até o final porque você não vai se arrepender. Fala pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje estamos trazendo mais uma vez opções de fábricas para quem tem a ideia de empreender. E como falamos no teaser do vídeo, são opções de pequenas fábricas que não são tão baratas, mas que podem fazer você ganhar muito dinheiro. Investir em uma pequena fábrica é uma boa opção, pois você consegue preços mais competitivos para os seus produtos em relação à revenda, sem contar que você consegue fornecer seus produtos para outros estabelecimentos. A margem de lucro diminui, mas os ganhos compensam pela quantidade vendida. Então, se você é uma das pessoas que está à procura de boas opções para investir ou simplesmente está curioso para saber quais as fábricas do vídeo de hoje, se acomode bem e assista esse vídeo até o final, porque você vai gostar. E antes de ir para as opções, deixa eu fazer os pedidos de sempre. Se inscreve no canal e ativa as notificações para sempre ser avisado quando sair vídeo novo e dá like no vídeo, porque isso ajuda o nosso vídeo a alcançar mais pessoas legais como você. Então, deixa o like no vídeo. E vamos lá para a primeira opção de fábrica e já adiantamos que essa é uma das nossas favoritas. Fábrica de cachaça artesanal. Bebida símbolo da identidade do povo brasileiro, a cachaça ocupa hoje lugar de destaque nas prateleiras e adegas dos bares e restaurantes mais badalados do mundo. Considerada bebida inferior no passado, hoje a cachaça passou a status de destilado apreciado por todas as classes sociais, podendo uma garrafa de aguardente de cana de alta qualidade, as prêmios, atingir preços superiores aos de um bom whisky. E para mostrar que fabricar cachaça artesanal pode ser um excelente negócio, vamos apresentar alguns dados do setor. Segundo a Expo Cachaça 2021, 1,4 bilhão de litros de cachaça é produzido anualmente no Brasil, com 70% da produção de cachaça industrial e de coluna e 30% de cachaça de alambique e de cobre. E você não ouviu errado não, é 1,4 bilhão de litros produzidos anualmente, pelos mais de 30 mil produtores que temos no Brasil, entre os registrados e os informais. Cerca de 6,9 litros de cachaça são consumidos no Brasil por cada brasileiro ao ano. E a cadeia produtiva da cachaça movimenta 7,5 bilhões de reais anualmente no Brasil. Os números por si só já mostram que há um grande mercado para quem quer começar a empreender no ramo da cachaça artesanal. Além disso, não é necessário um grande investimento para dar início a um pequeno alambique de cachaça artesanal. Na verdade, a depender do porte, você pode começar gastando entre 10 a 15 mil reais. Mas repito, esse valor depende do porte. Ah, peraí, antes de falar realmente dos valores dos maquinários, deixa só eu fazer uma observação rápida. Nós sabemos que para qualquer empreendimento é necessário obter as licenças para funcionamento além de outros documentos. Nós simplesmente não falamos porque nosso foco é mostrar valores de maquinários e afins. Os maquinários e equipamentos básicos necessários para montar um pequeno alambique são moenda para cana, alambique em cobre para a produção da cachaça, caixa de recepção da cachaça em aço inox, decantador em aço inox, dorna diluidora para padronização do Brix, dorna de fermentação em aço inox, termômetro, sacarímetro e alcômetro. Mais uma vez, vamos repetir, o valor do investimento vai depender do porte do empreendimento. Mas um pequeno alambique com capacidade de produção de 100 litros de cachaça por dia fica em torno de 50 mil reais. Além desses equipamentos que citamos, ainda é necessário comprar as envasadoras, as garrafas, barris, filtros, dentre outros. A margem de lucro pode ultrapassar os 100% a depender da qualidade da cachaça produzida, o que só reforça como esse negócio pode ser rentável. Então, se você quiser saber mais sobre essa fábrica, escreve nos comentários que aí nós faremos um vídeo super detalhado sobre ela. E se gostou dessa opção, deixa o like no vídeo e vamos continuar. Fábrica de farinha de mandioca. A farinha de mandioca é um dos principais produtos da mandioca e um dos itens essenciais da alimentação da população brasileira. O setor de produção de farinha de mandioca tem se mostrado bastante lucrativo, tendo produzido nos últimos 2 anos mais de 800 mil toneladas de produto, consumido no Brasil e exportado para alguns países de América do Sul e Europa. Segundo um estudo da USP, o consumo de farinha de mandioca é de 5,33 kg por ano por cada brasileiro, e a demanda pelo produto só aumenta, o que já mostra que esse pode ser um bom negócio para se empreender. Outro motivo para empreender nesse ramo é a simplicidade de produção da farinha. Mesmo que você não tenha muita experiência no negócio, começar a produzir farinha de mandioca pode ser simples se obedecidas algumas etapas de processo.
Porém, o fator limitante é o local onde você pretende implantar sua pequena fábrica. Afinal, é indispensável que você esteja próximo às regiões produtoras de mandioca. Agora falando sobre os equipamentos necessários para montar sua pequena fábrica de farinha ou casa de farinha, como é popularmente conhecida, você vai precisar de forno mecanizado, ralador automático, prensa em chapa reforçada, lavador e descascador de mandioca, balança industrial, peneira com malha média e peneira com malha fina. Os valores vão variar a depender do porte da fábrica que você vai querer montar e da tecnologia dos equipamentos e maquinários. Mas você consegue começar uma pequena fábrica de farinha de mandioca bem estruturada, gastando por volta de 40 mil reais. Se quiser que a gente traga mais detalhes sobre esse negócio, é só deixar nos comentários, que aí a gente faz um vídeo completo sobre ela. E não sai desse vídeo ainda, porque ainda falta mais uma opção de fábrica. Fábrica de embutidos. Uma fábrica de embutidos é um estabelecimento industrial que produz criteriosamente embutidos e defumados. Desses, o mais produzido são as linguiças, salsichas, chouriços, salames e presuntos. Alimentos embutidos são produtos elaborados com carnes ou outros tecidos de animais, tendo como envoltório natural tripas, bexigas e outras membranas animais ou artificiais. Há inúmeras fábricas de embutidos no mercado, mas o que parece ser um negócio estagnado está cada vez mais promissor. O mercado de embutidos tem apresentado um crescimento constante. Apesar de não encontrarmos estatísticas recentes sobre o consumo, basta observarmos a crescente diversidade e oferta desses produtos nas gôndolas de supermercados. Tais produtos possuem um valor relativamente baixo, e com a correria da vida moderna, esse é um produto que agiliza a preparação dos pratos e sanduíches. Como estrutura mínima, o empreendedor precisa de um galpão de 100 metros quadrados, com pelo menos 40 metros quadrados para a área de manipulação e o restante dividido em escritório, depósito, sanitários, embalagem, rotulagem e expedição. Os equipamentos básicos para a instalação de uma fábrica de embutidos são câmara frigorífica, moedor base, misturadora, ensacadeira, mesa de ferro e tampo de polipropileno, balança de chão, balança de mesa e mobiliário para a área administrativa, como cadeiras, armário, impressora, mesas, computador, telefone e estante. O investimento necessário ficaria em torno de 50 a 70 mil reais. Para quem quer iniciar uma fábrica de embutidos, o recomendável é adquirir os equipamentos de forma escalonada, conforme o desenvolvimento do negócio. O maior investimento é direcionado para a câmara frigorífica, a ensacadora, o moedor e a balança. A entrega dos produtos pode ser terceirizada, assim você não precisa comprar de imediato um veículo com refrigeração. Algumas máquinas podem ser adaptadas e automatizadas, reduzindo o custo. E aí, o que achou dessa opção? Quer que a gente fale mais sobre ela? Então escreve nos comentários. E para você, qual foi a opção que mais te chamou a atenção? Foi a fábrica de cachaça artesanal ou a fábrica de farinha de mandioca? Ou você ficou mais interessado na fábrica de embutidos? Para nós, a fábrica ou alambique de cachaça artesanal foi a opção que mais nos chamou a atenção. Independentemente de qual foi sua opção preferida, é muito importante estudar mais sobre o negócio, sua legislação, suas obrigações legais e, claro, o mercado. É por isso que sempre batemos na tecla de que é de suma importância para quem quer empreender fazer um plano de negócios, pois com ele você pode avaliar de fato os riscos e as oportunidades de um negócio. Nós do canal Próximo Negócio temos uma parceria com o Instituto Newbern Desenvolvimento Profissional para oferecer o curso Plano de Negócios com 75% de desconto. Com ele, você aprende todo o passo a passo para iniciar seu negócio com o pé direito. Então, não perde essa oportunidade. O link está na descrição do vídeo. E mais uma vez, nós reforçamos. Se quiser que a gente se aprofunde em alguma das três fábricas apresentadas no vídeo de hoje, é só deixar nos comentários. Espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma. Não sai do vídeo sem se inscrever no canal, ativar as notificações e deixar o like. Até a próxima, grande abraço e fiquem com Deus!